Quando dá? Vamos para mais uma batalha de 25 a 29, já está na pista. Corrida de número 47. Vem aí, Marivan, vem dizer nada mais. Caíque, velho. Como que Caíque foi? Vem ali, Sábado também nessa bateria. Vem pela terceira, Marcos Marcos. Cuida, Tavares e Paulinha, dele com Carlos Henrique e meu xará. Mas em primeiro aniversário do dia, Marivan Mendes. É Marivan Mendes da DLBMX Patis. Ele é o primeiro colocado, tranquilo, seguido pelo Éder Oliveira. Vem ali, William Tavares, Marcos Marcos. Leme com Carlos Henrique, fechando com Caçapava, passando o governo. Em primeiro, Marivan Mendes, lá de Sato.